Muito bem, nesse vídeo vamos ver uma das grandes novidades do Photoshop CS5, o pincel Mixer Brush. E o pincel Mixer Brush permite não só pintar, mas também misturar a cor do pincel com as cores da imagem. Eu estou trabalhando no documento Orquídeas Mixer Brush e o primeiro ponto importante é que é sempre bom fazer a pintura numa camada separada. Dessa maneira, se você não ficar satisfeito, você pode editar ou jogar fora a pintura sem destruir a imagem original. A outra vantagem é que você pode fazer várias experimentações no mesmo documento. Por exemplo, nesse documento eu tenho a imagem original na camada de background e em cima duas camadas onde eu fiz pinturas a partir da imagem original. Bem legal. Muito bem, eu vou desligar a visualização desses exemplos e vou criar uma nova camada clicando uma vez no ícone Create New Layer no rodapé do painel e vou clicar duas vezes no nome e chamar essa camada de Teste 1. E como o trabalho é pintura, eu vou no menu de áreas de trabalho escolher o Workspace Painting, para que os painéis de cores e pincéis fiquem à mão. Agora, no painel de ferramentas, eu vou escolher o Mixer Brush, que fica no grupo do pincel normal. E à direita, na barra de opções, eu vou escolher a opção Sample All Layers. Isso vai fazer com que a amostragem de cores, Sample, seja feita em todas as camadas, All Layers, mas a pintura vai ser aplicada na camada de cima que está selecionada. Muito bem, no painel Brush Presets, eu vou escolher uma ponta pré-fabricada do tipo Bristle. Eu vou aumentar o tamanho para 60 pixels, pressionando a tecla colchete à direita algumas vezes. Você pode usar qualquer tipo de ponta, mas as pontas do tipo Bristle produzem resultados bem interessantes. E como vimos no vídeo anterior, você pode customizar o pincel usando o painel Brush. Agora vamos ver as configurações de comportamento na barra de opções, começando pela escolha da cor da tinta. No momento, vemos a cor preta na amostra, e você pode escolher outras cores no painel Swatches ou clicar uma vez na amostra e escolher uma nova cor no Color Picker. E eu vou escolher, por exemplo, um vermelho e confirmar. OK. De volta na barra de opções, à direita da amostra de cor, temos duas opções muito importantes. Load Brush After Each Stroke, que significa carregar tinta no pincel após cada pincelada, e essa é como se depois de cada pincelada você mergulhasse o pincel novamente no pote de tinta, para que ele esteja sempre carregado com bastante tinta. E à direita temos a opção Clean Brush After Each Stroke, que significa limpar o pincel após cada pincelada. Essa opção é importante porque à medida que vamos pintando, o pincel pode ir ficando sujo com as cores da pintura. E com esses dois botões ligados, como estamos vendo aqui, essas opções de carregar tinta e limpar o pincel são feitas automaticamente após cada pincelada. Mas você pode clicar nos botões para desligar esse comportamento automático e na seta ao lado da amostra de cor, você pode escolher Load Brush para carregar tinta e Clean Brush para limpar o pincel apenas quando você achar necessário. Agora vamos ver essas três configurações à direita. Wet, Load e Mix. Essas configurações determinam como a tinta do pincel vai interagir com as cores ou, entre aspas, com as tintas da imagem. Wet faz com que a tinta da imagem fique mais ou menos molhada. Wet. É como se você estivesse pintando por cima de tinta fresca. Load define a quantidade de tinta carregada no pincel. E aqui, se o valor for baixo, a tinta no pincel vai acabar mais rapidamente depois de cada pincelada. E Mix determina a quantidade de mistura entre a tinta do pincel e as tintas da imagem. Mas você não precisa definir esses valores um por um. À esquerda temos um menu de configurações pré-fabricadas, Presets, e você pode escolher pelo nome. E repare que eles estão organizados em grupos. Dry, que significa seco, e aqui temos três variações de pincéis secos. Moist, que significa úmido e suas variações. Wet, que significa molhado, e Very Wet, muito molhado. Cada vez que escolhemos um preset, os valores ao lado são alterados, e esse pode ser um bom ponto de partida para experimentação. Por exemplo, vamos escolher Dry, e ao lado o valor Wet é zerado. É como se a tinta da imagem estivesse seca. E a opção Mix fica em branco, claro, porque se a tinta da imagem está seca, não tem como a tinta do pincel se misturar com as tintas ou cores da imagem. E vamos experimentar uma pincelada. E vemos que a tinta do pincel cobre completamente a imagem sem se misturar com ela.
Agora vamos escolher o preset Very Wet e a tinta da imagem fica totalmente molhada com o valor de 100%. E vamos dar umas pinceladas e vemos uma nova interação ou mistura entre as tintas do pincel e as tintas da imagem. Bem legal! Vamos dar mais umas pinceladas. E a propósito, essa foi exatamente a configuração que eu usei no exemplo 1. Eu vou desligar a visualização da camada de teste e agora eu quero mostrar a variação que eu usei no exemplo 2. Repare que no exemplo 2 a mistura está mais suave e mais integrada à imagem. Eu vou desligar a visualização dos exemplos e no rodapé do painel Layers eu vou criar uma nova camada e dar um novo nome, por exemplo, Teste 2. E agora preste atenção, porque essa configuração tem uma sutileza importante. Na barra de opções, eu vou primeiro limpar completamente o pincel escolhendo Clean Brush. E repare que a amostra de cor fica vazia, transparente. Ao lado, eu vou desligar a opção para carregar tinta no pincel automaticamente e vou deixar a opção para limpar o pincel ligada. Essa combinação vai fazer com que o pincel esteja sempre limpo após cada pincelada. Eu vou começar a pintar e como eu estou usando a configuração Very Wet, que faz com que as tintas da imagem fiquem molhadas, o que eu estou fazendo, na verdade, é usar e misturar as tintas e cores que já estão na imagem. Bem legal. Vamos dar mais umas pinceladas e aí está. Essa foi a configuração que eu usei no exemplo 2 e as pinceladas ficam mais limpas e eu apenas aplico a textura do pincel em cima das cores da imagem. E para terminar, uma dica importante. Repare que a gente fez a pintura em uma camada separada e por isso o que temos nessa camada é apenas a pintura sem o resto da imagem. E se você quiser fundir imagem e pintura, você pode segurar a tecla Option no Mac ou a tecla Alt no PC e com a tecla pressionada ir no menu do painel Layers e escolher o comando Merge Visible e assim criar uma nova camada consolidada com as camadas visíveis. Muito bem! Esse é o pincel Mixer Brush e você pode fazer várias experimentações com a mesma imagem, criando novas camadas e ativando a opção Sample All Layers. Divirta-se e no próximo capítulo vamos ver como trabalhar com objetos vetoriais aqui no Photoshop CS5. Fique ligado!